É lateral para a equipe cobrar. O jogador chuta direto ao gol, a bola entra. É gol de lateral? Isso pode acontecer? É por isso que estamos aqui para tirar as suas dúvidas sobre o futsal. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve logo no canal e não esqueça de deixar o seu like. Durante a cobrança de lateral, se o jogador executar o tiro lateral contra a meta adversária e a bola penetrar no gol diretamente, o gol não será válido. Será cobrado arremesso de meta em favor da equipe adversária. Então nossa resposta é não. Não vale o gol de um chute direto de uma cobrança de lateral. O gol só será válido se a bola tocar ou for tocada por qualquer outro jogador antes de entrar no gol. E não esqueça, o jogador tem apenas 4 segundos para realizar o tiro lateral. Acredito que agora ninguém vai querer ficar tentando fazer um gol direto de um tiro lateral. E qualquer outra dúvida, deixa aí nos comentários, porque estamos aqui para esclarecer tudo sobre o futsal para você.